bem-vindo ao canal Padawan Player. Quem fala com vocês é Padawan. E galera, seguinte, saiu mais um desafio hoje de Fortnite Bite. Também só sai esse horário, são 10 horas, só sai esse horário, não tem jeito. Ele sai um pouco antes ou à noite, mas tudo bem. Vamos lá, saiu aqui de número 89. Diz o seguinte, ó: acessado a usar a Asa Delta, ataque escalate para atravessar os anéis a leste das margens e nobres. Bom, vamos cair lá nas margens e nobres, mas tem que escolher Asa Delta. Pera aí. Asa Delta, qual será? Deve ser essa aqui, ó. Não. Ataque escarlate. Vamos usar essa Asa Delta aqui. Pronto. Asa Delta, margens e nobres. Vamos jogar modo esquadrão? Vamos jogar modo esquadrão, porque eu acho que é no alto que fica esse Fort Bite. Bom, quando o ônibus voltar... Quando o ônibus estiver voando, eu volto. Muito bem, galera. Ônibus decolando e vou marcar pra vocês onde é que fica. Ó. Fica aqui no A... Bom, fica. Eu acho que fica aqui, ó. No A5, ó. Cara, é por aqui. A5. Coordenada A5. Nós vamos pular ali e vamos ficar de olho. Olha, ali tem um troço rodando ali, ó. Tá vendo? Dá pra ver daqui, ó. Ah, eu acho que tem que passar ali por dentro daquele troço, cara. Ali, ó. Tá vendo? Ah, que interessante. Será que é isso? Não vamos dar mole aqui, não. Será que é isso aqui? Deve ser, cara. Aí você só pega e se passar por dentro, é isso? Olha, tem vários. Não tem um só, não. Tem vários, ó. É passar por dentro ou pegar? O que será que funciona? Uou, ok. Ah, pode só encostar. Aí, pô, esse aqui foi molezinho, galera. Show de bola, é isso aí. Bom, gostou da dica? Não precisa nem de muita dica, era só saber a localização. Porque se eu já sabia, não entendi o que tinha que fazer. Então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais todas aqui. Falou, valeu, galera. Um abraço, até o próximo vídeo. Fui!